acabou contra a igreja do Senhor. Ainda se matam cristãos, degolados, açoitados ou jogados em prisões. Ainda tentam calar a nossa voz, aniquilando a força que há em nós. Fazem barulho pra calar o nosso glória a Deus, mas se esqueceram que no fogo esta igreja nasceu. Oh, oh. A menina dos olhos de Deus protegida é. Coração. É tempo de não se conformar, viver na verdade, pregar Jesus em todos os lugares, tempo de santidade.